Olá, sejam todos muito bem-vindos. Começamos mais uma edição do programa Saúde Animal. Você sabe que nós temos aqui um encontro marcado todas as semanas, nas noites de quarta-feira, para falarmos sobre a medicina veterinária. E tudo isso acontece graças à nossa parceria de já 9 anos com o Hospital Veterinário da Universidade de Marília. E nessa semana, mais do que nunca, né, nós abrimos esse espaço para falar não só sobre os profissionais, mas a evolução da profissão. Porque neste dia 9 de setembro, comemorado oficialmente, o Dia do Médico Veterinário. Por isso, o nosso programa hoje recebe um nome que, na verdade, é o símbolo, né, da dedicação à profissão. É, historicamente, todos os profissionais o respeitam muito e, para nós, então, é uma honra que ele tenha aceitado o nosso convite e do Dr. Fábio Manhoso. Então, eu estou aqui com o Dr. José Holanda Gurgel, que atendeu gentilmente a nossa solicitação e vem hoje falar aos médicos veterinários também que estão assistindo e à sociedade toda. Seja bem-vindo, Dr. Gurgel. É um prazer recebê-lo, viu? Muito obrigado. O prazer foi meu. Falar sobre a medicina veterinária para o senhor é falar sobre a sua trajetória de vida, né? Certamente. É lógico, né? É certo. Eu estou aqui grato pela sua solicitação do colega Dr. Fábio Manhoso, digníssimo, né? Diretor da Faculdade de Veterinária da Unimar. Sim. Estou aqui. Para a gente começar a nossa conversa, né? E aí, para começar, é sempre bom ouvir, na verdade, como é que o senhor se aproximou dessa profissão e por que a escolha da medicina veterinária? Voltar um pouco no tempo, né, para o início dessa trajetória, Dr. Gurgel. Eu sempre gostei de veterinária. E logo que houve uma oportunidade, eu iniciei o curso de medicina veterinária na Universidade Rural de Pernambuco. Sim. E depois fui nomeado para vir aqui para São Paulo pelo Ministério da Agricultura e ingressei, né, justamente nessa especialidade de zoopatologia, que é a minha área de serviço de inspeção federal. Que está totalmente ligada também à questão da saúde pública, né? Então, quando essa inspeção sempre foi e hoje ainda é... É o SIF, né? Exato. É o Serviço de Inspeção Federal. Uhum. Então, essa foi a especialidade que escolhi e desde 1960... que eu estou no serviço, em 1964, em 1968, vim para Marília e aqui vim para implantar o Serviço de Inspeção Federal junto aos frigoríficos matadouro brasileiros. Esse frigorífico era um frigorífico de abate de equídeos. Equídeos compreende a família de equino, moares e asininos, que são jumentos. Sim. Então, que não é uma coisa muito comum hoje a gente ver, né? Esse abate. Iniciamos esse abate em 1968. Uhum. Né? Este frigorífico, né, produzia carnes de equídeos, e essa carne de equídeo não era como é que se, não, o brasileiro não tinha hábito, não tinha, de seu consumo. Uhum. Então era frigorífico especialmente ou totalmente para exportação. Como ainda hoje é, né? O Brasil trabalha muito, principalmente não tem consumo, né? É até difícil a gente pensar nesse tipo de consumo e no abate. Quando a gente ouve, assim, fica estranho para a gente. O brasileiro não aceita, né, isso. Esse frigorífico produzia as carnes. Uhum. Isso tudo com a inspeção. Só era direto para exportação. Sim. E os grandes países, como toda a Europa. Toda a Europa, toda a Europa
toda a Ásia, toda a região asiática. E tem muitos outros países que consumia naturalmente esta carne. Então, quando a gente pensa na exportação, existe uma regulamentação, uma fiscalização muito rigorosa por parte, especialmente, dos países que compram. Até hoje é assim e cada vez, cada dia a gente percebe esse acompanhamento rigoroso. Então, existem parâmetros, procedimentos que devem ser seguidos, obviamente, mas eles também acompanham muito de perto, né, doutor Virgel? Acompanha muito de perto, sim. Então, é saúde, como se diz, do alimento. O benefício da saúde humana. Exato, né? Exato. Porque, então, mas esse frigorífico foi aberto aqui e implantado o Serviço de Inspeção Federal em 1968. Esse frigorífico era considerado para a Inspeção Federal como um aproveitamento, só indústria de aproveitamento, porque justamente era abate de animais velhos, com apresentação de muitos defeitos físicos e, como é que se diz, inclusive com um agravante muito sério. Esses animais viviam perambulando pelas soltos. Rodovias, provocando terríveis acidentes de trânsito. Então, para a Inspeção Federal, como eu falei, era uma matança de aproveitamento. Mas, para os proprietários desses estabelecimentos, era um excelente negócio, porque trocava esses pangaré. Qual era o custo disso para eles? Nenhum, então, né? Mínimo. E trocava em dólar. E a sanidade dessa carne? A sanidade dessa porque carne se eram animais errantes, só né? Aproveitava o que servia. Só Nossa, que era, mas muito que risco, era realmente, né? Passava pelo rigoroso Serviço de Inspeção Federal. Então, o animal era abatido, como se abate bovino, por atordoamento, por marreta, e depois era sangrado na vertical, ele tinha que estar pendurado para poder sangrar. Isso para poder facilitar toda a saída do sangue. Quanto mais a eficiência da sangria, tanto melhor a eficiência da sangria, era o tipo da carne, porque a carne sem sangue é uma carne de longevidade comercial muito maior. É uma técnica para garantir. Porque o sangue é um grande de meio de cultura. Sim. De bactérias. Bactérias de tudo. Então, quanto melhor sangrado, justamente na vertical, não pode ser na lateral, como se faz isso nos sítios e tudo. Matança, que se diz, horizontal. Sim. Essa matança não escoa o sangue. Ou seja, vai contaminando a carne ali, né? Então, a carne tem longevidade muito curta. Entendi. Isso para a parte comercial, né? Acho que poucas pessoas sabem dessa curiosidade, né? Então, desse abate aqui em Marília, na região. Inclusive, o banho do animal na sangria, ou seja, no corredor, que ele segue para depois ser abatido, é fundamental aquele banho. Porque é justamente o banho que traz o sangue para a periferia e, na hora da sangria, ele faz o sangramento melhor. Entendi. Inclusive, também ajuda na higiene, claro. No pelo do animal também. É fundamental o banho que ele toma antes de ser abatido. É como se estivesse passando por uma higienização. Então, depois ele é inspecionado, vista por vista. Pulmão tem um auxiliar veterinário. Lá no pulmão, só examinando o pulmão. Depois examina fígado. Depois examina carcaça. Examina gânglios, os gânglios da carcaça, que é os gânglios é justamente por onde caminha as doenças. Por onde se vai, tiver problema ali. Se tiver problema nos gânglios, precisa ver o que problema que é. Sim.
Então, até da qualidade dos abscessos, tudo, se tem mau cheiro, se não tem, é fundamental porque identifica. Porque quando é, por exemplo, caso de tuberculose, geralmente não tem cheiro nenhum. Você corta o gânglio com aquela parte purulenta, mas não tem mau cheiro. Mas se é abscesso comum, você percebe logo... Já dá para perceber. Alteração. É muito sério, então, né? Por isso dessa importância da inspeção. Depois nós temos um departamento que é qualquer coisa que se encontra na linha de inspeção, quer dizer, na inspeção de rins, pulmão, coração. Aí nós estamos falando de toda a linha produtiva, não só dos equinos, no caso. Nós estamos falando de tudo, do abate. Todos os matadores frigoríficos. Isso, com inspeção federal. Isso. Que abre a chance de você vender sua mercadoria no Brasil e no mundo, precisa ter a inspeção federal. Uhum. Porque existem três tipos de inspeção: a federal, a estadual e a municipal. Uhum. Agora, a inspeção federal é justamente a principal. É a certificação. É a coisa que abre o comércio. A possibilidade comercial para a firma, para o estabelecimento. Uhum. É a certificação de que ali está uma proteína animal de qualidade. Proteína animal de qualidade. Hoje, você vê um matadouro frigorífico com inspeção federal, você entrar num matadouro desse, você está entrando dentro do hospital. Porque, inclusive, você não pode passar de uma sessão para outra sem fazer higienização das mãos. Uhum. Você não pode ir no banheiro, quando voltar você tem que usar a pia. Ali tem uma pessoa fiscalizando. E outra coisa, essa pia não pode ser aberta e fechada com a mão. Tem que ser com o cotovelo. Pode ter contato então, manual? Não pode ter. Então, outra coisa, não pode ter nem contato com você. A torneira, você tem que abrir e fechar com o pé ou com a mão. Ou então, com sensibilidade. Aquela que já tem o dispositivo, de fotossensibilização, né? Uhum. Então, hoje é um negócio muito... E às vezes a pessoa em casa, né, não tem a noção, por isso do combate, da fiscalização dos abatedores clandestinos, né, doutor Gugel? Isso é um crime. É um veneno, porque a carne fermenta muito rápido, justamente por esses detalhes que eu lhe falei. A sangria, que é importante, o banho do animal para higienizar e facilitar a sangria, para escorrer totalmente o sangue. E depois o animal não pode ser morto para depois ser sangrado. Ele tem que ser sangrado apenas atordoado. É como se ele estivesse inconsciente, né? Ele estivesse inconsciente. Então, naquele movimento que ele faz para morrer, naquele movimento ele expulsa o resto do sangue. Quanto melhor sangrado, mais importante, como eu lhe falei, aumenta a longevidade da mercadoria para o comércio. Um avanço, é tecnologia. Nós vamos continuar falando sobre isso, doutor. Vou pedir só um tempinho para o senhor, que nós vamos ouvir a palavra do aluno. Mas na volta a gente continua aqui nessa conversa, principalmente para ouvirmos o doutor Gugel, sobre essa evolução, né, de quando ele começou, né, como ele vê hoje a medicina veterinária, as especialidades, né, a aceitação do profissional pela sociedade, o respeito, né, que tem que continuar mesmo assim, mas tem muita coisa ainda para melhorar, né, doutor Gugel? Mas nós vamos só rapidinho aqui ouvir a nossa palavra do aluno e já voltaremos nesse Saúde Animal especial em homenagem aos médicos veterinários. Sou de Macatuba, eu escolhi veterinária porque eu sempre tive uma admiração enorme pelo curso, admiro todos os veterinários e sempre, desde pequena tive contato com animais e acho que é minha paixão, assim. É o que eu mais gosto, grande esporte, eu amo cavalo, uma ótima faculdade, tem uma grande estrutura, eu achei os melhores professores. Bom,
Bom, tá aí a importância da palavra do aluno aqui para nós, especialmente nesse programa. Como sempre, um espaço aberto para os alunos na Medicina Veterinária da Universidade de Marília. E o doutor Gurgel está aqui contando um pouquinho, que eu sei que deve ter muita história para contar, mas só alguns detalhes, né, do início dessa profissão. E o senhor se dedicou especialmente à inspeção dentro do Ministério da Agricultura a vida toda, ou depois o senhor ainda saiu para alguma área que o senhor tinha vontade, ou sempre foi realizado com esse trabalho, doutor Gurgel? Olha, eu sempre gostei de medicina ou medicina veterinária. Mas eu tive uma chance de fazer um outro curso. Eu sou cirurgião dentista. Sim. Também. Mas praticamente me dediquei muito pouco a essa profissão. Eu trabalhei 38 anos e 6 meses no Serviço de Inspeção Federal. Esse serviço foi o serviço que me agradou. E foi o serviço que eu passei o resto da minha vida inteira realizando. Aprendendo, não é, sempre, e também contribuindo, né, para a sociedade, não é, doutor? Isso que é importante. Então, aí o senhor fez, então, odontologia depois? Eu fiz odontologia antes. Ah, fez antes? Fiz antes. Fiz em 55, terminei o curso de veterinária, e em 57 terminei o curso de medicina veterinária. Gente, olha aí, que dedicação, né? Porque são dois cursos que exigem mas muito. Mas é que eu realmente gostava de medicina ou medicina veterinária. Uhum. Então, tive a chance de fazer os dois cursos, fiz. Uhum. Mas aquela história, você está com um pé em duas canoas, difícil. Não é uma coisa ideal. É bom você fazer um curso só e fazer bem feito. E como é que se diz? Realizar a sua vida dentro daquela profissão que você escolheu. Mas a odontologia ficou para a família depois, né? Não foi? Serviu de inspiração depois para a família? Ficou para a família. Tem dois filhos que são cirurgião-dentista. O Júlio, que como é que se diz? Da especialidade? A especialidade dele é ortodontia. Ortodontia, o outro que é cirurgia. Sim. E prótese. E prótese. Então, serviu, né? A odontologia serviu de parâmetro depois para a família. Farmacêutica bioquímica, que é uma filha. Tudo na área e uma médica. Na área de saúde, então. Ficou ali a família. Ficou todo mundo na área de saúde e minha esposa, que é farmacêutica bioquímica. Nossa, é uma rede tão forte, né? Tudo dentro da... E eu vou falar uma coisa, o senhor se realizou um pouquinho com cada um deles também, né? Tudo que o senhor gostava estava por ali, né? Distribuiu, é verdade. Eu fiz a propaganda e acertei. Né? Vendeu bem, né, a ideia. Agora, só aproveitando a oportunidade, doutor, sobre essa trajetória, né? Hoje, assim, essa mensagem que o senhor pode deixar, especialmente para quem está escolhendo o curso ou para aqueles que estão no mercado. A gente não pode negar o avanço da profissão nos últimos anos, né? Medicina veterinária, a gente até pouco tempo atrás, imagina, o nosso animal que tinha em casa, comia o resto da comida, ficava lá no quintal. Imagina você levar um animal para o médico. Era uma coisa que estava muito longe da realidade. Claro que muita gente ainda não tem condições, mas melhorou muito isso, né? De ver o animal de uma forma respeitosa, posse responsável, bem-estar animal. Isso é importante, até no abate do animal, né? O bem-estar animal. É lógico, isso tudo tem sido a preocupação de muitas sociedades, da parte da sociedade, que não aceita, né? O animal não pode ser judiado, não pode ser maltratado em nenhuma oportunidade, né? Não é porque você vai comer, você fala, eu vou comer mesmo, porque que tem que seguir, tem que seguir porque eu respeito, inclusive, né? Agora você tocou aí no assunto aí e eu lembrei. Okay. Quando esse frigorífico funcionava aqui em Marília, isso em 1968. Já tinha preocupação de países na Europa, como a Inglaterra, que importava todos as vísceras, miúdos, fígado, pulmão, coração, importava justamente para a produção de ração para cães. Era um grande exportador de vísceras desse estabelecimento aqui. Quer dizer, como eles já estavam à frente, né? Ainda estavam na frente. E outra coisa, agora, a carne mesmo era o Japão. O Japão era o maior importador, porque lá
é comum todo consumir, como é que se diz, a carne desses animais. Né? E aí, inclusive, é misturado com a carne bovina para fazer linguiça, para fazer... Algum tempo atrás, houve um escândalo, né? Porque estavam vendendo hambúrguer. Porque o que é certo é certo. Você está vendendo hambúrguer bovino, é bovino. Se não me engano, foi na Inglaterra. E descobriram que o hambúrguer tinha carne de equino também, misturado. Mas isso não era algo legalizado. Então, a empresa responsável foi fechada, foi lacrada. Porque não pode, né, doutor? Não pode. O que é certo tem que ser transparente. Então, o consumidor tem que saber o que está consumindo. Quando se pensou em botar o único açougue para vender carne de equídeos aqui em Marília, lá em São Paulo, na Lapa, lá em São Paulo, a exigência do nosso serviço era que não podia ser vendido porco nem bovino nesse estabelecimento. É. Exclusivamente ele vendia só carne de equídeos. Sim. E podia vender frango, que aí é uma coisa que... Diferente, a gente bate o olho, agora a carne de equino não dá para saber, então, né? Carne de equino. E carne de suíno e bovino é igual. Inclusive em termo proteico também é igual. E de sabor? De sabor. O senhor já comeu? É um pouquinho mais fraca a carne de equídeos, porque é uma carne que tem um terror de concentração de gordura? Não, teor de açúcar, de glicídios, um pouquinho mais acentuado do que a bovina. Mas isso, aumentando um pouquinho o tempero, fica completamente igual. É. E aqui em Marília, até a gente fez alguns churrascos, uns amigos aqui, tudo, e elas convidavam para um churrasco, e eu levava essa carne. Aí ninguém sabia? De equídeo, ninguém sabia. Depois eles elogiavam. Ah, depois a carne estava excelente e tudo. Porque a carne é praticamente é igual. É uma questão de cultura, né? É cultural. A gente não tem o hábito. Vai lá na China? Hábito. É, vai lá na China. Eles comem o que lá? Na China, toda que é China, já. O Japão. O Japão, eles não têm diferença nenhuma. Eles são exóticos, né? Na alimentação, exóticos. Pratos exóticos, carnes exóticas. É muito. Na China se come cobra, come cachorro, né? E tudo Para nós é uma coisa complicada. A falta de proteína é muito alta, né? É, porque lá também, para eles produzirem, né? É complicado. Mas agora a gente vive um bom momento, né? O Brasil, se souber aproveitar essa fase, claro que a gente tem dificuldades econômicas, tudo. Mas o mundo, né, para comprar o nosso produto, se houver qualidade, nós temos uma grande chance, né, de conquistar um mercado ainda maior. E nós, da Inspeção Federal, temos tudo um cuidado muito grande, justamente por causa desse comércio, que é um comércio altamente interessante para o país. Então, aqui em Marília, hoje tem uma sede muito organizada do Serviço de Inspeção Federal, inclusive é dirigida pelo nosso ilustre colega, doutor Otaviano Costa. Sim. E este é o controle é muito sério. É muito sério, muito rigoroso. Sério na produção de produtos de origem animal. Né? É porque o risco de contaminação, né, mesmo local, é muito sério. Depois é difícil controlar, né? Traz muito prejuízo, aliás. Então, por isso que ninguém quer que aconteça. Né? E a inspeção é rigorosa, porque imagina que prejuízo que traz, não só local, mas para venda no Brasil e fora do Brasil, né? Alguma notícia de problema assim. Esse produto, você vê, aqui da região do Marília, nós estamos bem servidos. E como o padrão higiênico-sanitário é alto, e favorece esses produtos que estão constantemente na nossa mesa. É verdade. Assim na como, mesa do consumidor. Assim como o ovo, o leite, que a gente aqui também renderia outros programas, só para falar de mel, ovo, de abelha. O mel. Tudo é tudo produtos de origem animal. Isso. É tudo um produto. O médico veterinário está ali, né? Do início ao fim. Veterinaria e uma quantidade bem equilibrada de auxiliares. Ah, sem dúvida, uma equipe grande. Uma equipe especializada para esse serviço.
para essa fiscalização, como eu lhe falei. Petúnio, você vê, num abate, tem que ter uma pessoa no coração, examinando só coração, examinando só víscera, ou só intestino, examinando, como é que se diz, a parte de pulmão, parte de carcaça, a carcaça. E isso animal geral, por animal, né, doutor? Hein? Todo animal passando por todo esse... animal. Imagina a quantidade. E a víscera desses animais e com identificação. Qualquer problema que achar no animal, ele é desviado para um departamento que nós chamamos, é o DIF, é o Departamento de Inspeção Final. Lá está o médico veterinário que está assistindo a matança para poder dar o destino daquela carcaça. Então, ele acompanha as vísceras e vai para o veterinário observar e analisar para depois... Para depois liberar ou não essa carne. É um trabalho. Essa carne pode ter liberação, inclusive para charque, para indústria, uhum. ou então para graxa. Aí só serve para ração de animais. Sim. Depois de autoclavada. Sim, de autoclavada. Sim. Depois de autoclavada. Depois você autoclavada. Precisa passar para um autoclave para depois seguir para a ração animal. É, olha, agora imagina a quantidade de animais abatidos, né? Todo esse trabalho é diuturnamente, né? Dia e noite, sem parar. Mil e poucos bovinos, principalmente matança de bovino. Ficou grandes frigoríficos como Bertin, Promissão. JBS aí, né? Que... Mil e poucos animais por dia. É muita agora, responsabilidade, É muita responsabilidade e é um problema bem de... ainda bem que lá aparece algumas falhas, mas olha, é um programa muito, muito interessante e é apaixonante, apaixonar. Eu imagino. Muitos profissionais. No meu caso, eu sempre gostei justamente do Serviço de Inspeção Federal. E fica até como uma dica, né, para quem está aí no mercado ou vai entrar no mercado, está se formando, para conhecer todas essas possibilidades, não é? Entender o quanto o profissional dúvida. É importante. Às vezes fica só ali pensando nos pequenos animais, né, na clínica, mas olha até onde o profissional pode levar o seu conhecimento, né, doutor? Não tem dúvida. Muito bem. Olha, infelizmente nós temos que encerrar aqui o programa. Passou rápido, né? Passou muito rápido. Não deu tempo de nem começar. Não é verdade? Mas eu agradeço muito, viu, a possibilidade de poder falar com o senhor. É uma honra mesmo. E eu quero já deixar o convite aqui para que o senhor possa voltar quando houver a possibilidade, viu? Olha, o agradecimento é meu. Eu fiquei muito satisfeito e acho que o trabalho de vocês também é muito importante. Muito obrigada. Para levar informação também, né? Para as pessoas informação conhecerem. Para o povo. É verdade. E nós temos o apoio também aqui do Conselho de Medicina Veterinária, né, que do Estado de São Paulo, assim como o Conselho Federal, que são importantes também na fiscalização do profissional. Então, hoje, certamente, o doutor Gurgel está aqui representando todos e homenageando todos os profissionais que estão nos assistindo. Alguma consideração final, doutor Gurgel, que a gente esqueceu aí de falar? Fique à vontade. Não, eu estou dizendo para você o seguinte, é que, por exemplo... Eu quero até aproveitar Sim. a oportunidade para agradecer, né, sensibilizado, ao povo de Marília, como é que se diz, a comemoração ao Dia do Médico Veterinário, hoje, 9 de setembro. 9 de setembro. É. Muito bem, então fica aqui registrada essa nossa comemoração simbólica, mas que toda a cidade possa participar junto, doutor. Muito obrigada mesmo pela chance de poder falar com o senhor e até a próxima, né? Se Deus quiser. Vamos deixar aqui o convite aberto para o senhor voltar. Muito obrigada mesmo, então, viu? O agradecimento é meu. Obrigada. Eu que agradeço a vocês e ao Conselho de Medicina Veterinária. No nome do colega... Doutor Francisco Cavalcante, também agora é o doutor Mário Puga. Agora é o doutor Mário. Isso, é verdade. É o doutor Mário Puga. É verdade, doutor Mário Puga é o novo doutor Mário Eduardo Puga. Então, o doutor Francisco... E é o doutor Fábio Manhoso, que é um, pé de boi. É um camarada... Desde a primeira turma, ele fez o curso, não quis mais sair de lá. A Marília está... Devo agradecer a atividade desse companheiro, desse colega, que ele é altamente eficiente.
dentro da sua especialidade. É isso mesmo, lutar pela profissão. Não é? Tá pela profissão. Isso mesmo. Obrigada, viu, doutor, mais uma vez. Olha, o papo tá bom demais aqui. Você pode rever esses nossos programas todos, não só esse, também pela página lá do Facebook, nosso programa Saúde Animal. E na semana que vem, se Deus quiser, estaremos de volta e ainda dando sequência às festividades e atividades realizadas pela Universidade de Marília, em homenagem ao médico veterinário, nós vamos falar sobre um fórum que já está na segunda edição sobre maus tratos aos animais, né? Então, na verdade, nós vamos falar de posse responsável, vamos falar de saúde animal, de bem-estar animal e esse fórum discutindo, trazendo à tona um debate técnico sobre iniciativas que podem ser colocadas em prática aqui na nossa cidade para combater a violência e maus-tratos. Na semana que vem, em mais um Saúde Animal. Até lá! Muito obrigado.